Rapaziada, Christian DBL na área, trazendo aí mais um vídeo top pra vocês aí, ó, de liberação de mod, rapaziada. É, eu falei que ia sair, demorou um pouquinho, ela era pra ter saído semana passada, teve ali um errinho mínimo, bobo ali, mas o mod hub não passa, então voltou, o Rose FS ali arrumou, mandou de volta e tá aí, ó. Liberado para vocês, rapaziada. Agora tá aí para todas as plataformas. Essa 5650 top. Para quem não viu aí o vídeo que eu apresentei mostrando ela em detalhes, vai ali, ó, na playlist apresentando mods e dá uma olhada lá nela em todos os detalhes que ela tem. A máquina é top mesmo. Fiz um vídeo bem completo apresentando ela. Esse vídeo aqui é mais é para mostrar. Ela já tá liberada para quem não viu. E pro pessoal já pegar o link, né? Vou deixar o link no comentário fixado, que nem eu costumo fazer sempre, para vocês. E isso aí, rapaziada. Já tá aí, ó, para todas as plataformas. Cara, eu não me canso de dizer que essa daqui é uma das máquinas que eu acho mais perfeita do Farm. É, eu sou completamente apaixonado por essa máquina. Eu acho ela muito bonita, muito bem modelada. O Wagner, tanto o Wagner como o Rose FS, que são os donos da máquina, capricharam nos detalhes nessa máquina. Muito bonito mesmo. Já começa aqui, né, até pelo sujável dela. O sujável dela não é um sujável demais. É nos detalhes certos, nos locais certos. É os mínimos detalhes que fazem a diferença. E essa máquina também ficou muito top. Se vocês forem ver, agora ela tem o eixo simples, né? Então, para o pessoal aí que é do sequeiro, agora tu pode comprar ela, configurar ela com um eixo simples ou com um eixo tracionado. E agora ela tem o picador de palha, que nem para o pessoal aí que trabalha mais com soja, com trigo, vai se identificar até mais. Então, essa atualização que veio, ela veio não só para trazer a esteira, que agora tem as duas opções de esteira, tem ela de esteira com a esteira vermelha e a esteira preta. Não só voltado para o arroz, essa atualização vem até muito voltado para o sequeiro, com essa função do eixo simples, tem os opcionais de pneu simples com o picador. Então eu acho que agora ela vem na versão mais completa que ela poderia vir. Eu acho que agora ela vem para agradar a todo mundo mesmo. Não que antes ela não estava legal, só que é esses detalhes que foram acrescentados agora que fazem ela ficar melhor ainda, né? Então tá aí, rapaziada, tá liberada a máquina. Quem puder aí, ó, ir lá avaliar ela com 5 estrelas, rapaziada, que essa máquina merece. É o que eu sempre digo, pessoal, todo mod arrozeiro que vai para o mod hub é obrigação nossa, que gostamos, que curtimos mods arrozeiros, ir lá e avaliar com 5 estrelas para continuar a fortalecer isso, para fazer com que o pessoal note que, ó, a comunidade arrozeira está crescendo, vamos seguir investindo neles, beleza? Tem mais mod arrozeiro por sair aí no Mod Hub, eu já estava olhando aí umas prints aí, logo logo vai ter mais novidades para vocês aí. É isso aí, rapaziada, eu vou ficando por aqui. O vídeo é um videozinho curto, como eu já falei, eu já tinha trazido um vídeo apresentando ela. Qualquer coisa, quem quiser ir lá olhar, para olhar em detalhes tudo que tem nela, tudo certinho, bonitinho que tem nela. Esse é um vídeo mais para trazer o link mesmo, que eu vou deixar no comentário fixado. Quem puder aí, ó, deixar o like, rapaziada. Deixa o like fortalece muito, rapaziada. Like é de graça, não custa nada. Assistir o vídeo, já deixa o like já aí para fortalecer. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Dá essa moral aí pra gente aí. É isso aí, rapaziada.
Eu sou o Christian da ML Modding. Espero vocês aí no próximo vídeo ou live. E eu fui. Valeu, rapaziada.